Então, dando continuidade aos nossos estudos, a gente avança agora na seção 11.8, onde a gente vai então mostrar aí a segunda lei de Newton para rotações. Então, como a gente já viu, a segunda lei de Newton, na sua forma aí em termos do momento linear, ela pode ser escrita da seguinte maneira: a força resultante nada mais é do que a taxa de variação no tempo do momento linear. Essa é, de fato, a maneira que o Newton mesmo definiu a segunda lei de Newton, certo? Então, a taxa de variação do momento, onde o momento linear é definido pela massa, né, o produto da massa vezes a velocidade, a taxa de variação dessa grandeza aqui, desse momento linear no tempo, define, então, a minha força resultante. Muito bem. Guiado agora pela semelhança nos movimentos de translação e rotação, como a gente já viu agora nas últimas sessões, é natural, então, que a gente suponha que o torque resultante de um movimento aí circular, ou não, nem necessariamente circular, de um movimento qualquer, pode ser escrito, então, como a taxa de variação do momento linear, tá certo? Ou seja, basicamente, a expressão diz que a soma dos torques que agem sobre uma partícula é exatamente igual à taxa de variação no tempo do momento angular de uma partícula. Isso a gente está fazendo agora aqui por analogia, tá certo? Simplesmente comparando aí a expressão da segunda lei de Newton como é usual, né, para o movimento de translação, para os movimentos aí de rotações que a gente já verificou, né? Então, como é que a gente demonstra essa igualdade? Aqui vale enfatizar, né, que o momento angular, L, ele é dado por produto vetorial da posição da partícula com o momento linear. Essa é a definição que a gente já viu do momento linear. Bom, para a gente demonstrar esse resultado aqui, é de fato algo bem trivial. Como é que a gente faz? A gente parte aqui da definição do momento linear, certo? Então, tomando a derivada do momento linear, dl dt, a gente tem então, pela regra da cadeia, né, isso aqui é um dr dt, produto vetorial com momento linear, mais o r vetor, produto vetorial com dp dt. Isso aqui é a regra da cadeia usual, né? Derivada do primeiro vezes o segundo, mais a derivada do segundo vezes o primeiro, se atentando aqui que a ordem, né, no produto vetorial ela é relevante, então você não pode simplesmente trocar as ordens. Simplesmente derivada do primeiro, produto vetorial com o segundo, mais o primeiro produto vetorial com a derivada do segundo. Bom, com isso, né, a gente tem então dr dt é a velocidade, a taxa de variação da posição, r vetor p, mais r produto vetorial com f, né, visto que dp dt está aqui, é exatamente a força resultante. Mas esse termo aqui, nós temos que o v é paralelo ao p, tá certo? Visto que o p é um vetor, né, por essa expressão aqui, que aponta na direção e tem o mesmo sentido da velocidade. Como eles são paralelos, o produto vetorial de dois vetores paralelos é igual a zero, né, visto que eles estão relacionados com o seno do ângulo entre esses dois vetores. Sendo paralelos, esse ângulo é zero, o seno de zero é zero, isso aqui implica que esse termo aqui é igual a zero. Logo, então, a gente deduz que dl dt é igual, então, a r vetor f, que é exatamente a definição aí, como a gente já viu nas aulas passadas, do torque resultante. E isso, então, demonstra essa segunda lei de Newton para as rotações. Para memorizar, para a gente fazer aí um exercício, vamos dar uma olhada no teste 5 do livro. Então, está aqui, ó, teste 5. A figura mostra o vetor r de uma partícula de um certo instante e quatro opções para a orientação de uma força que deve acelerar a partícula. As quatro opções estão no plano xy. Então, esses vetores estão no plano xy. Ordene as opções de acordo com o módulo da taxa de variação com o tempo, dl dt, que elas produzem no momento angular da partícula em relação ao ponto O em ordem decrescente. Qual das opções está associada a uma taxa de variação negativa do momento angular em relação ao ponto O? Bom, basicamente o que a gente vai fazer uso aqui é relacionar, né, a taxa de variação do momento angular com o torque, né? Então, o torque é exatamente essa taxa de variação do momento angular, que por sua vez é dado por R produto vetorial com F.
Em módulo, né, essa taxa de variação do momento angular é igual ao módulo do torque, que nada mais é do que o módulo do R, o módulo de F, vezes o ângulo entre, o seno do ângulo, né, entre o R e F. Então, daqui, ó, você já vê que tanto a força 2 quanto a força 4 possuem aí, o torque igual a zero, tá certo? Então, o torque aqui do 2 é igual ao torque da força 4, que por sua vez é igual a zero. Isso por quê? Porque o R e o F são ou paralelo ou antiparalelos. E o seno de zero, né, é exatamente igual a zero. Então, esse torque aqui é igual a zero, de forma que a taxa de variação do momento angular aqui, no caso onde você aplica a força 2 ou a força 4, ela é igual a zero, o que implica que o momento angular é constante. Em relação ao F3 e o F1, você se atenta, né, que nesse caso aqui você tem um ângulo próximo de 90 graus, e nesse caso aqui o ângulo θ é sempre o menor ângulo, né, então você estende aqui o R aqui nessa direção aqui, aqui está o meu θ entre o F1 e R. Esse ângulo aqui é um ângulo menor que 90, o que implica então que o seno desse ângulo aqui é menor do que necessariamente esse ângulo aqui, que é aproximadamente ou exatamente 90 graus. Então, quando o θ aqui é 90 graus, esse valor aqui do seno é máximo, aproximadamente igual, no caso de 90 é exatamente 1, no ângulos próximos de 90 é muito próximo de 1, né? E nesse caso aqui, você tem um ângulo que é certamente bem menor que 90, né? O que implica que o seno de θ é um número bem menor que 1. Então, o seno de 90 graus aqui está associado à minha força 3 com o meu R, tá certo? O que implica que o torque de 3 é aproximadamente, ou igual, né, se o ângulo for 90 graus, ao módulo de R, módulo de F3. No caso entre onde você tem esse ângulo θ aqui, você tem então um número que é o θ, que eu vou chamar de θ1, tá certo? Esse θ1 aqui, ó. Esse ângulo aqui é menor do que 1, tá certo? O seno desse ângulo é menor do que 1, o que implica então que o módulo de torque do 4, que é igual ao módulo de R, módulo de F4, vezes o seno desse θ1 aí, é um número que é menor, então esse produto aqui é menor do que o meu torque em 3. Isso por quê? Porque o módulo de F4 é igual ao módulo de F3, o módulo de R é igual ao módulo de R, você tem multiplicando um termo extra aqui, que é menor do que 1, que faz com que o torque 4 seja menor do que o 3. Então, escrevendo em ordem decrescente, nós temos o torque 3 como sendo o maior de todos, depois o torque 4, desculpa, o torque 1, que é menor que o torque 3 e é diferente de zero, e depois você tem o torque dado por 2, que é igual ao torque dado por 4, que por sua vez é igual a zero. Se atentando aqui que o torque está relacionado com a taxa de variação do momento angular, né? Então, a taxa de variação do momento angular 3 é maior que a taxa de variação do momento angular 1, que é maior que a taxa do momento angular de 2, que no caso 2 é igual à taxa de variação do momento angular do 4, visto que essa taxa de variação do momento angular aqui é igual a zero. Então isso aqui resolve o item A. Em relação ao B, qual das opções está associada a uma taxa de variação negativa do momento angular? Bom, negativo é aquele que induz aqui um movimento no R no sentido horário, certo? Então, no sentido horário, nós temos um torque negativo e, consequentemente, uma taxa de variação do momento angular também negativa. A força F1, ó, se você olhar a componente que induz aqui uma rotação, induz um torque positivo, tá certo? Visto que ele está fazendo o R rodar aqui em torno do eixo aqui no sentido anti-horário, enquanto que o F3 está no sentido horário. Então, analisando essas rotações, a gente observa que a taxa de variação do momento angular de 3, ela é de fato, isso aqui é tudo em módulo, né? Aqui é importante enfatizar que isso aqui é um módulo, isso aqui é um módulo, isso aqui é um módulo, isso aqui é um módulo.
Aqui não, agora a gente está olhando aqui a taxa de variação do vetor mesmo. Então, esse cara aqui, o 3, envolve aqui, induz o movimento horário, tá certo? Se o movimento horário, essa taxa de variação é uma taxa de variação negativa. Por sua vez, o dl1 dt envolve uma rotação do r em torno do eixo, no sentido anti-horário, então a taxa de variação dele é uma taxa de variação positiva, tá certo? Então, taxa de variação negativa porque induz o movimento horário em torno do eixo. Taxa de variação é positiva porque induz o movimento anti-horário em torno do eixo. Então, isso conclui aí o teste 5.